tá, mas vocês devem estar roliça pra tá caçando essas receitas de emagrecer na internet. A coxa deve estar roçando uma com a outra, assim. Mas calma, fubá, calma que hoje eu vim aqui passar um pra vocês. Nós viemos testar uma bebida emagrecedora que faz emagrecer 10 quilos em 7 dias, fubá. Você vai emagrecer, você vai sumir. Se você sair correndo na rua, a turma vai pensar que é um corpo seco que escapou do folclore. Que é uma bebida secreta dos militares, fubá. É o que a mulher falou. Se tiver algum militar aí que já serviu o exército, conte pra nós se tinha essa bebida lá no lugar que vocês iam. Porque ela falou, diz que é isso que os militares usavam pra emagrecer. Sabe aqueles militares que morriam na guerra antigamente? Diz que metade deles tomava esse preparo que nós vamos fazer hoje. Perigo! Não, mentira, gente. Mas assim, uma pessoa emagrecer 10 quilos em 7 dias só se morreu mesmo, né? Porque daí vai decompando. Decompando não, vai decompositando. O quê? Vai decompondo o corpo e vai emagrecendo. Olha o que dá pra falar mais dos outros, sabe nem como falar. Mas antes de fazer a receita, então, fubá, se inscreva no canal. Não é justo. Tô ajudando você a se enfiar naquela calça, naquele vestido que você não cabe mais. Tô ajudando você a emagrecer, pra você não ficar com rego em carne viva agora no verão, quando você pôr o seu biquíni fio dental. Ajudando você a guardar lugar pra comer um peru, um chester, um tênis, um porco assado. Um tênis não, um tender. Agora no Natal, fubá, mas se quiser, coma um tênis também. Eu não conheço a sua fome. Dependendo da sua idade, você já comeu até bamba que chute. Então se inscreva, fubá. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você tá precisando emagrecer. Que daí ele enfia mais vídeo emagrecer no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, fubá, que hoje eu quero sair daqui esbelte. Primeiro, fubá, você vai pegar um liquidificador limpo de preferência, né? Que se tiver sujo, você vai emagrecer, mas é de verme. Então nós vamos usar uma colher, fubá, de linhaça. Que a mulher falou que a linhaça, ela vai ajudar a emagrecer, porque ela é rica em ômega 3. Isso mesmo! Por isso que a Araci lá da Top Term magrelinha. Ela troca ômega 3 por arroz e feijão. Porque diz que o ômega 3 é uma gordura da boa, tira toda a inflamação do organismo, fubá. Então se alguém um dia na rua falar pra você, nossa, fulana, como você tá gorda, você fala assim, não é que eu tô gorda, eu tô inflamada. Daí a pessoa já quieto facho, né? Vamos colocar também, fubá, a metade de uma maçã. Pode ser essa maçã mais jaguarinha, sabe? Dessa mais barata que tem na quitanda. Dessa que todo mundo mete a unha. Tem gente que dá até mordida e põe com o buraco pra baixo. Opa. E sai andando fazendo egípcia? Tem, que eu já vi. Tem gente jaguara nesse mundo. É verdade. Cortamos um pedaço aqui. Então vamos picar bem picadinho, fubá, que é pra ajudar o seu... Olha lá, pulando longe. Ê, zoiuda! Tá vindo aqui no remédio pra emagrecer e tá querendo as coisas. Ô, raça, meu Deus do céu. Por isso que vocês engordam, gente. Vocês é que nem buraco, vocês não tem fim. Vocês não tem eiro, vocês não tem beira. Vocês não podem ver as coisas, fubá, credo. Pior que aquelas cachorras com fome em rodoviária, que dá meio dia, ela sai correndo em volta da rodoviária. Viara assim, ó, pra achar quem dá comida pra ela. Vocês estão tristes no trecho. Então, eu nem falei da propriedade da maçã, que vocês viram a conversação. Ninguém emagrece mais desse jeito. Vamos ver aqui. A maçã é rica em oxidante, catequina e ácido clorogênico. Agora pergunta se nós sabemos o que é isso. Nós não temos que saber das coisas, né, fubá? Nós temos que saber se emagrece ou não emagrece. Não importa o que tem no meio. Eu só sei que diz que a maçã ajuda a regular o nível de açúcar no seu sangue. O ser que é perigoso sair no tapa com as formigas que moram dentro do pote por causa de doce, é perigoso ser apanhado as formigas e sair xingando aí no nome feio. Então é pro C. E ajuda na digestão também. Você que tá com a barriga inchada faz hora que tá fazendo blum, blum, blum. A barriga tá mais empachada que barriga de égua. Agora, fubá, vamos pegar um gengibre aqui, ó. É só um pedacinho do gengibre. Lembre, fubá, uma coisa muito importante, o segredo desse composto que nós estamos fazendo para emagrecer é vocês ir buscar os ingredientes um em cada mercado diferente. De preferência que seja um em cada canto da cidade. E o mais importante, vá a pé, viu? Que daí já ajuda você a emagrecer. Quando você termina de trazer todos os ingredientes, você chega cansada, esvairida, sucumbida, encandecida. Com aquela cara que parece que acabou de sair da cova. Porque você veja bem, fubá, o rico, quando ele faz uma coisa que ele precisa correr, quando ele chega, ele tá com cara de quem tá fazendo comercial da Rexona. Vai um pobre fazer um monte de coisa, correr pra ver a cara que chega? Pobre fica com a cara que parece que vai ter um ataque cardíaco, fubá, com a mão no peito, assim, ó, respirando, com aquela cara que parece que vai morrer, fubá. O cabelo tudo pra cima. O pobre não tem sorte na vida nem essas horas. Parece que o pobre vem na terra pra sofrer mesmo, né, fubá? Vamos ver aqui a propriedade do gengibre, peraí. O gengibre, fubá, diz que nessa receita ele tem um efeito diurético. Pra você que não entende espanhol, pra você que não fez um curso na CCAA, pra você que não
assistir O Rei do Gado, ele ajuda você a urinar. Você vai mijar mais que barriga de aluguel no sétimo mês de gravidez. Daí vai ajudar a liberar toda a toxina, além de melhorar o trânsito intestinal. Ou seja, vai dar dor de barriga, né, querida? Você já pega sua mudança e vai pro banheiro, que você vai morar no vaso. Ali você tá e ali você fica. Assada assim, mais gorda jamais. Vamos colocar também, fubá, agora que me deu nervo. Se não bastasse só a maçã, a mulher falou que é pra colocar uma colher de vinagre de maçã, fubá. Ai, que fedido, senhor. Chega de estrancar o nariz, melhor que Vick Vaporub. Mas a mulher falou que isso aqui é muito importante, porque diz que melhora a digestão, diminui o colesterol ruim e ainda diminui o apetite. Mas é claro, com coisa ruim desse, a gente não consegue nem comer. Se comer, depois engorfa. Deve dar um desarranjo, um despreparo na barriga da gente. Que se você tossir, você vai tatuar sua calcinha, sua cueca. E agora, fubá, também, metade de um limão. Ai, fui comprar no mercado um limão, fubá. 58 centavos. Não tinha limão na casa da mãe? Procurei lá, mas não tinha. Então cortar aqui, fubá, a metadinha dele. Porque a mulher disse que o limão é muito importante, importantíssimo, que ele ajuda a emagrecer, porque ele desintoxica o seu corpo. Ele desincha o organismo e aumenta a sensação de saciedade. Quer dizer, você come um alface, você tem a impressão que você foi numa churrascaria. Você come uma folha de couve, você se sente como se você tá roliça. Além de tudo, ele limpa o paladar, ele tira a vontade de comer e você não vai ficar pensando em doce e alimento que engordam. Eu duvido, minha querida. Eu duvido, porque não que arranque nossa vontade de comer as coisas gostosas, né, fubá? Só se um anjo da guarda vir costurar nossa boca, porque não é possível. E se nós não comer pelo buraco da costura, porque nós somos capazes. Agora, fubá, você vai colocar um copo d'água aqui, que é pra ajudar a balancear os ingredientes. E vamos pegar o liquidificador aqui. Espera aí. E vamos bater, fubá, bem batido, por uns 3 minutos. Depende do seu liquidificador. Se ele for daquele mais ruizinho, que cheira barata, que ele bate, mas bate pedindo arrego, você bate 5 minutos, mas bate com a potência máxima no talo aqui. Porque pra arrancar essa gordura do nosso corpo não é fácil, não. Então bata, fubá, bata. Nem que acabe a força. Você vai andar pro escuro, depois vai andar magra. A turma vai falar assim: nossa, mas que sobração mais magra que apareceu na minha casa. E é nóis. Vamos bater aqui, fubá. Pronto, bateu. Agora, fubá, vamos colocar no copo aqui. A mulher não disse se precisa coar? Vamos ver aqui. Acho que não, tá bem líquido, fubá. Olha lá, ó. Praticamente uma vitamina. Pra você saber se tá gostoso ou não, fubá, você dá um pouco pro gato. Se o gato mostrar a unha e pular na sua cara, daí tá ruim. Ai, fubá, tô com medo de beber esse negócio aqui. Ela disse que é pra nós beber esse daqui durante 7 dias no jejum. Acordou, a primeira coisa que você faz é beber esse, que ele vai tirar sua fome. Será? Ai, meu Deus, eu vou beber, calma. Eu sei que vocês estão esperando, mas esperar pra beber. Ai, eu tô com medo, eu vou morrer. Bom, eu vou beber, fubá, vou beber pra nós saber o sabor. Porque às vezes é gostoso e emagrece, né? Espera aí, vamos beber então. Fubá do céu. Pensa no negócio gostoso, espera aí. Nossa! Saboroso, delicioso. Você precisa experimentar, minha amiga. Beba! Beba que você vai sentir o puro sabor do fitness. Pera aí. Ai, saborosíssimo. Gente, eu tô sentindo eu emagrecendo. Você precisa experimentar, minha amiga. Tô lá de casa. Parece suco. Uma delícia. Bebo, vocês veem, boba. Ai, gente, eu acho que eu não quero emagrecer 10 quilos. 2 quilinhos vai ficar pra trás. Eu já tô magro. Ah! Gente do céu! Ai, meu Jesus! O golpe tá aí, cai quem quer. Gente, esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado. Dá até a rotação, fubá. Espero que vocês tenham se divertido. Eu aconselho pra vocês beber o copo inteiro, que é pra vocês emagrecer tudo.